Nesse vídeo vou fazer a primeira troquinha da minha bebê Maria Emília. Olá meninos e meninas, tudo bem? Bem-vindos ao canal Petter Toys. Nesse vídeo estou aqui com a minha fofura da Maria Emília. Olha só, gente, que dengosa que eu sou. Essa daqui é a minha menor bebê menina aqui da família Petter Toys, pessoal. Eu recentemente fiz um vídeo passeando com a Maria Emília no shopping e comprando algumas roupinhas para ela e também para as outras bebês que são assim como ela, tão pequenininhas, né? Porque essas bebezinhas acabam ficando muito tempo com a mesma roupinha por eu não ter tantas roupinhas para trocar. Mas a razão é porque é realmente bem difícil achar roupas tão pequenininhas, gente. Ela é como se fosse uma recém-nascida, por isso que ela é tão pequenininha assim, mas ela é muito da espertinha, gente. Olha só a carinha dela. Vou colocar ela bem pertinho aí para vocês verem. Olha só, gente, essa princesa. Os detalhes. Muito linda, né, gente? Eu já fiz o vídeo da chegada dela, mas se você não acompanhou, eu vou contar que a cegonha que fez essa princesa para mim foi a Shirley Kitty. E eu vou deixar aqui embaixo, na descrição desse vídeo, todos os contatos da Shirley, pessoal. Inclusive, esse número de WhatsApp que vocês estão vendo aí na tela é o WhatsApp da Shirley. Então, se você quiser encomendar uma bebê reborn para ser um presente de Natal de alguém muito especial, você pode entrar em contato com ela, tirar suas dúvidas, perguntar sobre quais os kits ela trabalha e todas essas coisas, né, gente? E assim você pode realizar o sonho de também ter uma bebê linda como a minha Maria Emília. Bom, a Maria Emília é do kit Coco Malu. Ela tem aproximadamente 40 centímetros, mais ou menos. E ela é esse doce de bebê que vocês estão vendo. Agora eu vou mostrar para vocês as roupinhas que eu comprei no shopping. Inclusive, se vocês não assistiram o vídeo do passeio, vai estar passando aqui em cima nos cards, hein? Então agora eu vou mostrar para vocês todas as roupinhas. Começando pelos bodies, eu vou mostrar cada um deles. Quem assistiu o vídeo sabe que não tinha macacão para esse tamanho. A moça falou que estava em falta, mas que estava para chegar. Então eu garanti todos os bodies que teria o número dela, né? O que eu mais gostei, eu acho que foi esse daqui. Eu não tinha nenhum body amarelo dessa cor assim, né? É muito lindinho, está escrito linda, sim. Risonha, sim. Feliz, sim. Inteligente, sim. Essa sou eu. Muito legal, né, gente? Então, um bodyzinho amarelo, tamanho RN, aqui está escrito que é para bebês de 46 a 53 centímetros. Como ela tem aproximadamente 40, 42 centímetros, eu acho que vai servir direitinho. Atrás é assim, é liso e é muito fofo, gente. Bom, comprei esse body aqui também que eu achei lindo e está escrito: encontrei o meu príncipe e o nome dele é Papai. Muito fofo, né, gente? Ele é rosa clarinho, tem essas partes pink, tem a coroa, eu ia falar a estrela, tem a coroa de glitter dourada, a palavra príncipe também e a palavra papai também. Na parte de trás ele é assim, liso, rosa claro. Também é tamanho RN e para bebês de 46 a 53 centímetros. Então esse daqui já é um pouco maior do que esse primeiro que eu mostrei. E esse daqui então, gente, olha que coisa mais fofa. Está escrito Hug Me, que quer dizer me abrace. Daí que tem as mãozinhas. E de quem são essas mãozinhas? Claro, né, pessoal? Do Mickey. Olha que fofo, é como se o Mickey estivesse abraçando o bebê. Muito lindinho, né? Ele é um pouco maior, ele é o maior body de todos esses. Ele também é tamanho RN, só que ele é para... não aparece o tamanho do bebê. Mas ele é maior mesmo e eu já sabia disso. Eu achei todos muito fofos e agora vou mostrar o sapatinho que eu comprei para combinar com o look nesses bodies aqui. Eu comprei essa caixinha aqui que vem com dois sapatinhos de bebê. Esse daqui é como se fosse uma meinha, gente, mas é porque como bebês desse tamanho realmente não andam, né? Então pode ser só a meinha mesmo, não precisa ter sola. É muito fofo, é como se fosse uma sapatilha na cor preta usando uma meia amarela, uma meia branca e uma sapatilha rosa usando uma meia cinza. Muito lindo, né? Então vem com dois pares aqui. E agora eu vou montar um look para a Maria Emília. Essa aqui vai ser uma roupinha meio que de sair dela. Vou deixar essa roupinha de passeio. E agora eu vou colocar uma roupinha mais fresquinha nela, porque hoje o dia está bem quente. Então agora eu vou escolher. Eu acho que eu vou colocar nela esse body aqui.
que vai ficar melhor, porque como ela é bem pequenininha, esse body vai ficar perfeito. E vou colocar com esse sapatinho aqui, que é o que vai combinar com esse body, pessoal. Esse sapatinho aqui. Então vamos começar a troquinha, pessoal. Deixa eu já tirar aqui a etiqueta. Pronto. Vou deixar o body aqui. Filha, vamos tirar um pouco a naninha. Ela vive abraçada com essa naninha, gente. Sério, ela amou esse presente aqui. Olha só, é um chocalho. É muito fofinho. Eu vou deixar aqui do lado. Olha que lindo esse macacão, gente. Sério, é muito fofo. Está escrito Cutets Lil Sis. E quer dizer assim, a menorzinha irmãzinha mais fofa. Mais ou menos isso, tá? É isso que quer dizer. A fofa irmã menor. Deixa eu abrir aqui o zíper. Pronto, o zíper abre aqui até a perninha. E agora, tirando a roupinha dela, vou poder mostrar mais os detalhes do corpinho dela. Todas as marcas, as manchinhas. Olha só a cor do pezinho dela, gente. Tem o arroxeado por ela ser uma bebezinha recém-nascida, né? E olha aí a surpresa! De verdade, eu ainda não tinha tirado a roupinha dela nenhuma vez. Essa é realmente a primeira troquinha. E acabei de descobrir que ela já tem um body aqui por baixo. Muito bom! Então, Maria Emília, você tem mais uma troquinha de roupa. Olha que beleza! Eu não sabia mesmo, pessoal. Bom, vamos tirar agora o macacão. Olha, minha gente, já tô com o meu outro body que eu nem sabia que eu tinha. Gente, vou colocar ela bem pertinho, só pra vocês verem as marquinhas dela. Vem cá, filha. Olha só, mostrando primeiro a vacina no bracinho. As marcas das veinhas. Olha aqui a mãozinha dela toda roxinha também. O rostinho vocês já viram várias vezes, porque eu sempre mostro bem de pertinho, né? Olha aqui no pezinho dela, tem o teste do pezinho. Sério, pessoal, ela é muito pequenininha e muito fofa. Oi, gente. Oi, vocês estão vendo todas as minhas marquinhas? Bom, então agora vou colocar este body novo que eu comprei no shopping, mas esse daqui também vai ser um body que eu tenho para a troquinha, né? Então agora vamos tirar o body da Maria Emília. Pronto, pessoal, já tirei o body dela. Olha só o corpinho dela, é todo articulado. E é bem fofinho, gente. Olha só as perninhas. Olha como ficou o cabelinho dela, porque eu tirei o body. Mas calma que depois o papai veio arrumar, claro, né? Não vou deixar essa princesa assim com esse cabelo todo pra cima. Bom, então agora eu vou colocar o body novo. Espero que sirva, né, filha? Espero que caiba direitinho. Vamos começar aqui colocando a cabecinha dela. Só abaixa um pouco a mãozinha, filha, pra ajudar o papai. Obrigado. Pronto. Ó, deu até uma arrumadinha já, só colocando o body. O body ajuda a despentear e depois a arrumar, né? Pronto, estou passando aqui o bracinho. Agora o outro bracinho. Pronto. Nossa, gente, ela vai ficar muito fofa. Ai, meu Deus, que coisa mais fofa. Pai, arruma minha gola aqui. Olha só, minha gente. Ite, Maria, que coisa fofura que eu fiquei. Até descabelada assim eu fico linda. Olha, olha, eu sou uma menina maluquinha. Toda descabelada e muito linda. Agora o papai vai terminar de me arrumar, pentear meu cabelinho. Depois vai mostrar pra você como eu fiquei. Pronto, pessoal, meu papai já arrumou meu cabelo, já até pôs o meu lacinho. E galera, foi super facinho arrumar o cabelo dela. Vocês viram o jeito que tava, todo despenteado, né? A Shirley até me mandou esse daqui, que serve para borrifar no cabelo do bebê e depois passar com a escovinha indicada mesmo, mas nem precisou borrifar, porque o cabelinho dela é super facinho de arrumar. Então ela já está assim, com o cabelinho arrumado, e agora eu vou pôr o sapatinho. Não se enganem, tá? Ela não fica sentada sozinha. Olha só, se eu soltar, porque ela é um bebezinho recém-nascido. Então vou deixar ela aqui deitadinha, e vamos colocar o sapatinho. Gente, já estou colocando o sapatinho, e deu certinho no pezinho dela. Olha que fofura! Sério, tá muito fofo isso. Vamos colocar agora o outro sapatinho. Só puxar aqui um pouco a meia. Pronto, gente. Nossa, sério, ela ficou muito fofa com esses sapatinhos, com esse look todo, né? Ficou uma gracinha, pessoal. Vem cá agora, Maria Emília.
Olha, gente, meu look de verão, meu look de calor. Deixa meu pai levar aqui bem pertinho da câmera. Oi, esse é meu look de calor. Vocês gostaram, gente? Gostaram da minha meinha, do meu body? Estou com meu lacinho aqui e com a minha pulseira. E aí, pessoal, vocês gostaram do look da Maria Emília? Escreva aqui embaixo o comentário, hein? Quero muito saber. E agora que vocês sabem que eu tenho mais roupinhas para bebês menores, né? Para as bebezinhas aqui que são bem pequenininhas no canal, vou gravar um outro vídeo fazendo uma troquinha especial de verão com a minha bebê Maitê, sim! E para acompanhar agora a troquinha da Maitê, fiquem ligadinhos aqui no canal, hein? Se vocês gostaram desse vídeo, então já deixa o seu like. Escreva aqui embaixo um comentário. Me siga nas redes sociais, que é a página no Facebook e também perfil no Instagram. E também se inscreva no canal para ficar por dentro de todas as novidades. Nos vemos no próximo vídeo. Um abraço do amigo Peter. Tchau. Tchau, pessoal.